Aleluia. Nós declaramos em nome de Jesus. Ser curado. Ser curado em nome de Jesus. Aleluia. Deus, não mais a corrupção, Pai. Não mais, ó Deus querido, os desvios de Deus de verbas públicas, Pai querido, da saúde. Por isso, Deus, toma cativo, Senhor, no coração dos nossos governantes. Quero quebrantamento, Pai, em nome de Jesus. Esse é o avivamento dessa nação, Senhor. Nem merecê-lo, mesmo assim se entregou. Oh, impressionante, infinito amor. Ele agora, ele agora, ele agora, pra sempre, amém. Toda glória, glória. Sai desse lugar e volta pra mim. O Deus Criador do céu e da terra, Ele é amor. De modo nenhum Ele queria que isso estivesse acontecendo na face da terra. Mas algumas coisas são necessárias. Já cura nesse lugar, Senhor. Que nesse momento pessoas estejam sendo curadas, estejam sendo restauradas, meu Pai. Que o Senhor seja a esperança daquele que sofre, Senhor. Que ele nunca perca a esperança, Senhor, de que a cura vai chegar, de que o Senhor é a cura. Em nome do Senhor, nós cremos. Jesus, que essas pessoas sejam tocadas, Senhor, seja curada em nome do Senhor Jesus. Oh Deus, que elas possam ser tocadas nesse momento, Senhor, receber o Teu Espírito. Eu amo a minha igreja, Senhor. Cada um saiu da sua casa, do seu conforto, Senhor, para vir orar, para vir pedir, para vir levar a sua palavra um pouquinho para essas pessoas, Senhor. Que o Senhor se faça presente, meu Pai, aqui nesse lugar. Que o Senhor dê força, que o Senhor dê discernimento para os médicos, sabedoria e cura, em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Que todas essas pessoas sejam curadas, que leitos sejam retirados, Senhor, por falta de uso, em nome de Jesus. Pai, nós cremos na cura, nós cremos na Sua palavra, Senhor. Em nome de Jesus, aleluia, amém. Senhor, que haja cura nesse lugar, Pai. Do Espírito, creio que Tu és a vida, creio que não há outro igual a Ti. Jesus, eu preciso de Ti. Não há outro igual a Ti. Jesus, eu preciso de Ti. Espírito desce como fogo.
Tudo aquilo